O primeiro a chegar e o último a sair. Eu admiro a sua dedicação. Você é silencioso. Todos temos nossas qualidades. Parece solitário hoje. Devia visitar meu bordel esta noite. O primeiro garoto é por conta da casa. Acho que está confundindo negócios com prazer. Estou? Todos os pássaros sussurram em seus ouvidos coisas muito bonitas. Acredite. Nós fornecemos para todos os gostos. Com certeza. Lord Redwine gosta de garotinhos, eu soube. Sou um fornecedor de beleza e discrição. Ambos são igualmente importantes. Porém, suponho que beleza seja uma qualidade subjetiva, não? É verdade que Sir Marlon de Templestowe prefere amputadas? Todos os desejos são válidos para um homem com dinheiro. E eu soube de um boato terrível sobre um certo lorde que gosta de cadáveres frescos. Deve ser extremamente difícil satisfazer esse tipo de gosto. Imagina o trabalho: encontrar belos corpos antes que apodreçam. No sentido exato, algo assim não estaria de acordo com as leis do rei. No sentido exato. Diga! Alguém guarda suas bolas dentro de uma caixa em algum lugar? Sempre quis saber. Sabe que não faço ideia de onde estão e já fomos tão íntimos. Mas chega de falar de mim. Como você está desde a última vez que nos vimos? Desde a última vez que me viu ou que eu vi você? A última vez que o vi, estava falando com o conselheiro do rei. Me viu com seus próprios olhos? Olhos que são meus. Negócios do conselho. Todos temos muito o que discutir com Ned Stark. Todos sabem muito bem de seu eterno afeto pela esposa de Lord Stark. Se os Lannisters estivessem por trás do atentado ao filho de Stark, e se fosse descoberto que você ajudou os Starks a chegarem a essa conclusão, e pensar que uma simples palavra para a Alguém rainha. tremeria só de pensar. Mas quer saber, acho que vi você mais recentemente do que você me viu. É mesmo? Sim. Hoje mais cedo me lembro muito bem de ver você falando com Lord Stark nos aposentos dele. Era você embaixo da cama? E pouco depois disso, quando o vi acompanhando um certo dignitário estrangeiro. Negócios do conselho? É claro que você teria amigos do outro lado do mar estreito. Você mesmo é de lá, no fim das contas. Somos amigos, não somos Lord Varys. Gostaria de pensar que somos. Então pense no meu fardo, imaginando se o rei questionaria a compaixão de meu amigo ficando numa encruzilhada, onde virar à esquerda significa lealdade a um amigo e virar à direita lealdade ao reino. Ah, por favor. E me encontrar numa posição onde uma simples palavra ao rei. Sobre o que estão conspirando? Seja lá o que for, é melhor se apressarem. Meu irmão está vindo. Para uma pequena reunião do conselho? Notícias perturbadoras vindas de longe. Você não soube?